special beauty. Come to me, lay down your head. Touch the rain and feel so maybe. Say the things we never said. Com respeito ao nosso Pai Celestial, você amazona, você competidor, olha só o tamanho daquele vaqueirinho ali. Pede o papai do céu, pede a mamãe, Senhora Aparecida, o seu anjo da guarda, que te proteja no dia de hoje, na prova de três tambores que você vem. Você veio com muita vontade, muita garra de participar. E junto com vocês, atenção, Peninha, comparecer no seu ar. Atenção, Peninha.